pessoal, quando vai pro pau aqui, ó. O segredo é você não força o peixe. Tenta vir com ele bem na manha, não rebocando, pra virar a cara dele pra cá. Bem na manha, sem forçar, só vindo na manha. Ó. Beleza. E aí eu só venho com o elétrico tirando, ó. E agora ele já tá fora de perigo de estrutura. É um belo flash. É isso mesmo. Ficou do lado de fora. Aí galera, belo exemplar de robalo flecha, pego aqui na região de Cubatão, Baixada Santista, e o lugar dele é na água, sempre. Vai lá garotão. Fala galera, material utilizado hoje, Vara Versus da Marine, novidade aí no mercado, lançamento da marca, ação média, tamanho 6 pés, 16 libras. É uma vara que você pode usar tanto para pescar no fundo quanto no pincho, que é pesca de arremesso, superfície ou meia água. Utilizei a isca Top Gun, essa corzinha bem top aqui para o robalo. É uma isca que é uma Zara, tem um rattling muito legal. Linha Vexter 15 libras e líder 21 libras também Vexter. Beleza? Fica a dica aí para vocês. Um abraço. Marinho. A natureza do pescador.